Bem, deixa eu desligar aqui. Esse aqui é o recheio da nossa coxinha. A receita é o seguinte, da coxinha que nós vamos fazer aqui. Massa, a massa é 400 gramas de batata amassada, 250 ml de água de frango cozido, 750 ml de leite, 2 colheres de margarina, 2 caldos de galinha e 700 gramas de farinha de trigo. Como é que a gente faz? Na panela, a gente coloca as batatas amassadas, a margarina e o leite, mais um pouquinho de água. Mexe até levantar a fervura. Depois que levantou a fervura, coloca o trigo e mexe até desgarrar da panela. Depois leva para a mesa e amassa. Amassa e sova bem a massa. Tá bom? Vamos lá, vamos continuar. Então, terminamos aqui as nossas coxinhas, né? Para mostrar para vocês o resultado. Numa situação de emergência em que a gente não pode sair para ir para qualquer lugar, vamos inventar coisas em casa. E hoje nós decidimos fazer coxinhas. Ou coxas, como diz aqui em Portugal. Quero mostrar para vocês aqui, ó, as nossas coxinhas. Aí. Sobrou. Isso daqui é o que sobrou de massa. Tá vendo? E vamos ver quanto. E nós usamos um peito de frango. Um peito de frango. Deu o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33. 33 coxinhas com um peito de frango. E aqui fora aqui o mercado está funcionando, as pessoas podem ir até o mercado, até farmácias, até o hospital e até os bancos por enquanto aqui em Portugal, e o pessoal está fazendo as suas compras aí, né? Também tá em regime especial de entrada de pessoas ali, entra só um pouco de pessoas, de quando sai essas pessoas as outras entram, e nós estamos fazendo de tudo aqui para que essa doença não se prolifere aqui na região da Caranguejeira, em Leiria. Essa doença vai embora rápido para a gente voltar ao normal, às nossas vidas. Nós vamos estar em casa no mínimo mais 10 dias, né? As empresas estão quase que todas fechadas, os funcionários, os empregados estão em casa, mas a gente não vê ninguém na rua, a gente vê só pessoas que estão ou fazendo, tem que estar fazendo alguma coisa. Se a polícia pega numa blitz, vai perguntar o que ela está fazendo fora de casa, a pessoa tem que estar indo ou no hospital, ou na farmácia, ou no mercado, ou indo no banco. Eu ainda não sei, não sei se já não mudou a questão do banco, porque falaram que ia mudar. Mas, vamos continuando. Tem mais algumas coisas aí. Tem mais algumas informações chegando aí pro pessoal do governo, do Ministério da Saúde. E os casos estão aumentando bastante, mas nada ainda muito perigoso aqui para nossa região. No entanto, estamos todo mundo dentro de casa e daqui a gente não pode sair. Pelo menos nos próximos 10 dias. Valeu!